aqui é a Isa e hoje eu trago pra vocês mais um Super Pack Feminino, dessa vez com 100 itens variando de cabelos, roupas, vestidos, sapatos e maquiagem. Antes de começar, já deixa sua curtida aí embaixo, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. Eu vi que chegou bastante gente no canal por esses tempos e como tem bastante gente nova que não viu os vídeos antigos e não conhece, eu quero deixar algumas recomendações nesse vídeo aqui pra vocês. Eu tenho uma playlist muito legal de criando sims, tem sims variados e todos têm o download, então é uma playlist que funciona tipo um packzinho pra cada sim. E como eu sei que vocês gostam bastante de conteúdos personalizados, talvez nessa playlist de criando sims vocês achem alguma coisa que vocês gostem bastante. Eu vou deixar o link da playlist na descrição desse vídeo e no izinho que tá aparecendo agora aqui nesse vídeo. Como eu já disse, esse pack feminino tem 100 itens e o download dele vai estar na descrição. É muito importante que você leia a descrição porque ela tem informações importantes sobre o vídeo e sobre o download. Pra baixar é do jeito que vocês já estão acostumados e do jeito que eu faço todos os packs aqui do canal. Eu espero que vocês gostem, deixa aí nos comentários sugestões pra próximos vídeos e comenta aí qualquer coisa porque eu vou responder, eu adoro ler o que vocês escrevem pra mim. Um beijão e até mais! Until the very last hour, we still got few more days to slay, eh? It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all.